E voltamos com o futebol internacional. Vitórias para os favoritos na Holanda e goleada em estreia de técnico no campeonato francês. O técnico Michel estreou em grande estilo no comando do Olympique de Marselha. Ele chegou para o lugar do argentino Marcelo Bielsa e na estreia, seu time aplicou 6-0 no Troyes, com direito a esse gol de bicicleta do jovem argentino Lucas Ocampos. O Olympique é o 13º e somou a primeira vitória no campeonato. Na abertura da terceira rodada da Ligue 1, o Paris Saint-Germain enfrentou o Montpellier, um dos lanternas da competição. Mesmo atuando fora de casa, o PSG foi melhor. Matuidi marcou o único gol da partida, que manteve o conjunto parisiense na liderança do campeonato, com 9 pontos em 3 jogos. O vice-líder é o Bastia. O time da Córcega manteve a campanha surpreendente, derrotando o Guingamp por 3-0. Depois da confusão na área, Palmieri abriu o placar. O segundo foi de Baca contra. E no final, Lassana Koulibaly confirmou a vitória do Bastia. Outra surpresa no francesão é o Angers. Ontem o novato da Ligue 1 bateu a Ajaccio fora de casa. Doyer fez os 2 gols que levaram o time aos 7 pontos. Enquanto os pequenos vão bem, um novo risco patina no campeonato francês. O Mônaco ficou no empate contra o Toulouse e é apenas o 8º na classificação. Thomas Lemar marcou o gol que garantiu o empate aos monegascos. Na Holanda, Ajax e Feyenoord seguem na ponta. O time de Rotterdam recebeu o Vitesse na 3ª rodada e chegou aos 9 pontos. De pênalti, o veterano Dirk Kuyt abriu o placar. E o jovem Bassa Sikogu fez o 2º e confirmou a vitória do Feyenoord. Já o Ajax superou o NEC fora de casa. Milik fez o 1º do time comandado por Frank de Boer. O 2º foi contra. O Ajax também soma 9 pontos e segue 100% no holandês. Enquanto Ajax e Feyenoord avançam, o atual campeão PSV patina. Na 3ª rodada, o time de Eindhoven ficou no empate contra o Heerenveen. Kavlan abriu o placar em cobrança de pênalti. Mas o artilheiro Luke de Jong salvou 1 ponto para o PSV fora de casa. Depois de 3 rodadas, o PSV soma apenas 5 pontos no holandês.